eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. É, galera, nessa segundona, dia 3 de janeiro de 2022, e vou estar dando sequência àquele vídeo que eu tinha trazido, né, galera, que a gente pegou a calça meia canela com o tênis do Tron. Exatamente. Então, siga o tutorial, tá? Não pule o vídeo porque tem informações super importantes aqui. Se você tá boiando e não sabe de que estou falando, dê uma olhada neste vídeo, tá, galera? Vou deixar aí no primeiro comentário fixado para você não ficar boiando aí sem saber do que estamos falando. Vou dar sequência no vídeo e no traje que a gente começou a montar com a calça meia canela, tá, da sua preferência, com o tênis do Tron, ok? Então, primeira coisa, tá, galera, a gente vai colocar uma camisa, mas antes, deixa aí, aproveite, deixa o like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, eu vou fazer da seguinte forma, mas temos duas alternativas para fazer isso aqui. Ou vocês podem colocar essa camisa grafite, a que a gente colocou no outro vídeo passado, ok? Ou então, vocês podem vir aqui, ó, nas camisas de motocross e colocar essa camisa para que vocês possam bugar de uma vez uma luva de sua preferência, ok? Olha só, tem várias cores, vai depender do traje que você quer fazer, né? Combinando aí com a calça que você já pegou, com o tênis do Tron, né? E aí você já pode entrar também no modo diretor com esta camisa, para bugar a luva, ok? No meu caso, eu não vou fazer isso, tá, galera? Porque eu quero uma luva específica. Tá? Não tem nenhum azul aqui que eu quero, né? Pra tá fazendo o traje do jeito que eu quero. Poderia ser essa? Poderia, mas não é da minha preferência. Então, pra isso eu vou continuar com a blusa, ou melhor, com a camiseta. Vem aqui, ó, em camisetas, e vamos colocar a camiseta grafite, tá? Esta aqui, número 61 para mim. E vamos colocar a luva sem dedo preta. Isso para quem não for usar a camisa de motocross. Para colocar a camisa de motocross, para ficar mais fácil, para você não ficar procurando lá luvas e tudo mais, tá? Mas eu vou fazer dessa forma. Feito isso, não precisa salvar o traje. Vamos até a loja de máscara e vamos colocar a máscara festiva, tá? Por enquanto, até segunda ordem, né, galera? Porque a Rockstar vai retirar essas máscaras do online. Quando ela retirar, vai voltar ao normal, né? Pra gente tá fazendo o modo diretor. Olha só, eu vou ficar com esta, e pra gente fazer o que a gente vai fazer, precisa ser esta máscara, tá, galera? Hockey, gengibre, alegre, tá? Quando ela retirar isso aqui, as máscaras do pinguim, do gengibre, né, dos biscoitos sorrindo, tá ok? Vai voltar ao normal. Olha só, já estou na corrida contra o relógio, vou deixar em última localização, é bem aqui, né? Se você estiver vendo esse vídeo em um outro momento, provavelmente que deva mudar essa corrida contra o relógio, como acontece toda semana. Vou forçar o save. Estou sem o paraquedas, então só troque ali, ó, a mochila e a cor, né? Que aí vai dar ali, ó, o save, ou então tirar a luva e coloca novamente a luvinha aqui, ó. Vai dar a bolinha carregando,
né? E vamos dar um pulo lá no modo história. Primeiramente, para a gente estar preparando o modo diretor para a gente entrar. Chegando aqui, vamos entrar no modo diretor. E aqui, galera, vamos fazer aquele esquema, tá? Vem em animais, atores, animais. Vamos adicionar aos favoritos, com triângulo ou Y. Cancela. Vem aqui embaixo em personagens do online. Coloca no personagem que você está fazendo. E triângulo para adicionar aos favoritos. Vamos sair do modo diretor para ir para o modo história. Chegando aqui, vamos fazer uma sessão apenas de convite, ok? Estamos fazendo aqui só... estamos pré-bugando, né, o modo diretor para que tudo dê certo. Já de volta, aqui na corrida contra o relógio, a gente só tem que forçar o save. Então eu vou abrir o menu de interação, se não tiver o paraquedas, então vem aqui só e troque a mochila, ok? Ou a cor da mochila aqui embaixo, ó, que vai forçar o save ali no canto inferior direito. Olha lá, a bolinha carregou, tá? Pegue um veículo aí para a gente estar dando início à corrida contra o relógio. Setinha da direita para iniciar. E vamos voltar para o modo história. Vem aqui no Franklin, ou no Michael, ou no Trevor. Chegando aqui, agora, definitivamente, a gente vai entrar no modo diretor e ficar algum tempo lá. Apertem o menu de interação, modo diretor, e vamos começar a nossa saga. É, construindo o traje, né, completo aqui no modo diretor. Vamos lá. É, escolher atores do favoritos, amarrem uma borrachinha, tá? Porque aqui a gente vai ficar de 25 a 30 minutos duplicando as aves. É tradicional no modo diretor, todo mundo já sabe. E quando tiver passado este tempo, com certeza eu voltarei aí com vocês. Bom, galera, aqui é o momento que já se passaram 28 minutos. O personagem vai passar para dentro da gaiola. E aquele esquema, fique aí pelo menos mais uns 2 minutinhos para que o personagem bugue completamente, né? Para que ele não fique passando para dentro do trailer. Passou os 2 minutinhos, ok? Igual aqui, ó, já deu um corte. Vamos remover a ave. Voltou para cá. Cancela. Atores. Praianos. É, quadrado 2 vezes. Cancela. Vem escolher atores do favoritos. Cancele. Atores. Praianos. Quadrado 2 vezes. Temos que fazer isso agora, rápido, para estar congelando a máscara, congelando o tênis, congelando a calça, ok? Tem que ser muito rápido, tá, galera? Para estar congelando do jeito que a gente quer. Quando tiver congelado aqui a maioria das peças, eu retorno aí com vocês, ok? Vamos nessa. Bom, galera, presta atenção que já congelou o sapato, a calça, ok? E a gente vai continuar o mesmo sistema para congelar a máscara. Olha só que agora eu não vou nem cortar o vídeo, porque vocês vão ver o momento que vai congelar a máscara. Já se congelaram ali o sapato do Tron, a calça, e agora é o momento que congela a máscara, tá, galera? Presta atenção aí, tem que ser rápido, né, neste movimento que eu ensinei aí, tá, para tá congelando rapidinho. Olha só, vamos lá. Olha só, congelou, tá, galera? Olha lá. Agora, a gente vai ficar uns 3 minutinhos aqui apertando o quadrado. 3 minutinhos para que congele bastante e bugue, tá? Só isso, apertando o quadrado aqui. Passar os 3 minutinhos, eu volto com vocês aí também, tá, galera? Olha lá.
Bom, passou os 3 minutinhos aqui, tá, galera? Presta atenção o que, que a gente vai fazer agora. Cancela isso aqui. Cancela. Vem aqui embaixo em profissionais. Confirma. E vamos vir até cabeleireiro, tá, galera? Ó, cabeleireiro. Eu passei, mas é cabeleireiro. Vamos lá. Só voltar. Quadrado 2 vezes. Mais uma. Tá? Olha só. Cancela. Praianos. Fã do calçadão quadrado. Agora, a gente vai procurar os coletes que você quer combinar com a calça que você bugou com o tênis, juntamente com a luva. Não precisa ter pressa, galera. Fiquem o tempo que vocês quiserem, só não pode sair daqui. Se sair do fã do calçadão dessa hora, vai desbugar tudo, tá? Então, fique aqui. Adiciona aos favoritos quantos trajes vocês quiserem. Veja só o momento, tá, galera? Que eu já adicionei os meus, tá? Foi só 2 que eu adicionei aqui, né? Pra não estender muito. Olha só, a gente vai ter que escolher um. Eu escolhi essa luva preta, tá? E escolhi um outro que está sem a luva, somente com o colete, ok? Então, não tenha pressa. Eu escolhi este com a luva preta. Só dá para levar um, né? Não tem como buscar com esta máscara. Tá ok? A gente clica para sair do trailer, a menos que vocês bugue com a meia vermelha, né? Mas mesmo assim, assim que voltar aqui, a luva estará desbugada. Não tem como, né, voltar e pegar com a luva. A luva desbuga, tá, galera? Então, por isso que tem que levar agora. Vou ficar um tempinho aqui, uns 30 segundos, tá? E aí a gente vai sair do modo diretor, indo, obviamente, para o modo história. Então, olha só, esta é a luva que eu queria, tá? Eu queria também um azul, né? Aquela de dos macacões de motocross, mas não consegui achar, né? Mas essa aqui já tá de bom tamanho, que eu gosto muito dessa luva preta, ok? Dos macacões de motocross, tá ok? Olha só, aqui agora sim, vamos aguardar pelo menos uns 30, 40 segundos para que nada dê errado, né? Veja que eu estou com a máscara do gengibre, isso até segunda ordem, que provavelmente a Rockstar vai retirar essas máscaras esta semana do online, ok? Então, olha só, a gente já pode criar uma sessão de convite. E assim que a gente chegar, se tudo der certo, bam! Tá aí, galera. Calça meia canela que a gente tinha, né, feito no vídeo passado junto com o tênis do Tron. Agora fomos lá e buscamos o colete colorido que a gente queria. Pelo menos eu queria, né? Junto com uma luva. Para depois a gente colocar o torso 2, tá, galera? Só dá para bugar o torso 2. É uma das últimas etapas, porque o torso 2, né? Por exemplo, um traje do Tron, por exemplo, não congela. Então temos que fazer isso por último, ok? Olha só, que essa camisa amarela ou verde que está por baixo, tem alguma coisa estranha ali piscando nela, né, galera? Pode vir também por baixo ali um pedaço de camisa, alguma coisa que não fica legal no traje. Então, para a gente estar limpando isso e tendo certeza que nada dará errado neste traje, porque no próximo vídeo a gente vai voltar para o modo diretor. A gente vai comprar este macacão aqui de formigueiro, né? O químico. Venha na praia aqui, ou qualquer telescópio. Setinha da direita aqui, ó, bugou. Aperta o menu de interação. Estilo, coloca em cima do traje que a gente trouxe lá do modo diretor. Tá aqui, ó. Colete azul. Clica. Vai pegar a máscara. Vamos até a loja de máscaras ali, né?
vamos salvar esta máscara química no traje. Vamos lá. O que a gente está fazendo é limpando. Olha lá, galera, tá piscando ali, ó, na camisa, aquela faixa branca que eu não gostei muito, e pode vir também alguma coisa que não tá muito legal no traje. Então, feito isso, vamos forçar o save aqui, ó, vindo em paraquedas. Troque só a mochila que vai dar ali a bolinha carregando. Ok? Olha lá, carregou. Vamos entrar no serviço titânico, galera. Exatamente. Vamos limpar essa sujeira que tá no traje. Às vezes é imperceptível, mas isso é para garantir que o traje vai ficar limpo, porque no próximo vídeo vamos voltar para o modo diretor com todo esse traje para finalizar. Então, entre no serviço titânico e vamos até uma Arbonation. É a única coisa que fica ativa aí no mapa. Chegou na Arbonation, vamos tirar a máscara química. Ok? Vamos salvar o traje novamente. Colete azul. Olha lá que já saiu a faixa branca ali, tá, galera? Na roupa. Puxa o telefone, X quadrado e X para quitar do serviço. Ok? E aí, para dar um up melhor no traje, porque ainda não está completa, venha em uma loja de roupas, venha na seção aqui de braceletes. Vamos colocar esses spikers, que fica muito top, para deixar pronto para a gente retornar no próximo vídeo lá para o modo diretor, para estar finalizando colocando um torso 2. Ok? Tá aí, galera, like no vídeo. É a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E fique atento, porque vamos finalizar esse traje no próximo vídeo. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.